Ai. Mas ele acerta. Ai. Lá do Ponte Alta. Ai. O assertivo. Ai. Cola pra cá. Cairo. É isso. Só posso puxar a primeira? É isso. O que tem inimizade com a salada? Ai. Tem muito peso de rima. Ai. Sensação desde 2017. Ai. O terror do Guarulhense. Ai. Mota. Cadê o flash, Caldeirão? Todo mundo! Eu tô vendo quebrada ali sem flash, hein? Tô vendo! Ó, aqui nem tem flash, mano! O que aconteceu? Acabou a bateria? Pra quem acabou a bateria? Se inscreva aí, se não arrumar, vamos fazer. Olha esse lado aqui, velho. É blackout isso aqui? É blackout? Pelo amor de Deus, caralho. Acende o flash aí. E aí, gordinho? Acende o flash aí, caralho. Acende o flash, miga. Tá sem. Tem isqueiro. Alguém arruma um isqueiro pra parceiro aqui, ó. Por favor, alguém arruma um isqueiro. Um isqueiro. Vai voltar um bico. É isso, acende o bico aí, amiga. Aê, caralho. Quem não tiver flash, acende o bico, vem aqui, amarelo. Não tem flash aqui? Aqui não tem? Lógico. E aí, Diego? Como nós fez na semifinal? Geral, abaixa geral, rapaziada. Vamos, rapaziada. Vamos fazer tremer. Podia ser tempo de Deus, mas uma coisa que cê não entendeu. Quanto tempo tem? Pra mim é tempo suficiente pra te amputar. Do jeito que eu peço, agora eu vou com dor. Te bater minha rima agora, pois não tenho amor. Só ódio no meu coração, pois o amor se transforma. Agora vira até uma erupção de calores que eu mandei para a plateia. De favores que eu mandei fora em ideia. E esses demônios não me temem mais. Mas vou mostrar outras ideias, que a partir de hoje eles vão tremer, a minha você. Mas eu não sou temer, nesse decente, porque se eu fosse temer, seria um bosta de um presidente. Um bosta de um presidente, um bosta do caralho que nunca olhou pra gente. Mas assim, os caras estão olhando, mas eu tô limpando a merda como fosse um detergente. Ele falou que era uma erupção, eu concordo, isso aqui é movimento. Quando o rimo parece erupção, bota fogo em tudo e essa porra vem de dentro.
Você tá entendendo? Eu faço bagulho, barulhos. Hoje fui representar, porque se eu moda e veio me atacar. Eu lembro, é o tempo de Deus que você quer rimar. Não, não é o tempo de Deus, pois os ponteiros hoje somem. Porque o tempo é de Deus e nós que tá na terra, o pecado é dos homens. Você tá entendendo? Fiz barras, farras. Fiz barras, barras. Cortei com as garras. Eu sou como o cara que te bate com a guitarra. Já que o beat é rock and roll. E eu vou bater enquanto os caras não me cortou. Pode ser um minuto de punch, vai ser seguida. E eu bati você, a maior surra da sua vida. É isso, certo? Vem na palminha que curtiu, vem na palminha, vem na palminha. E é isso. Sporting de rimas. Barulhos pra quem curtiu as rimas de Mota! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Kairos! Com vocês, Kairos 1-0. E tudo que vai... Volta! Tudo que vai... Volta! Gordinho! Maluco ganhou, pai! Maluco ganhou, caralho! Ele ganhou, ele me ganhou! Ganhou, porra! Pra caralho! Então vem, então vem! Yeah! O que que é? Ele te atacou! Você vai deitar! Então vem! Yeah! O que que é? Ele te atacou! Você vai deitar! Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! Eu quero ver, eu quero ver! Sangue! O que vai escorrer? Sangue! Se mata! Não sou um rei, mesmo usando uma coroa. Cê é uma cobra, cê é a Titanoboa. Eu sou o maior vulcão, existe, o nome é Krakatoa. Cê tá entendendo? E você veio à toa. Vou te bater, mostrando que aqui é terra da garoa. Eu já matei você, e matei depois. Na final eu mato o Thais na parte 2. Porque o cara é igual, hoje igual Thais. Esse cara aqui vai tomar um pau. Jogando em campo, eu tamo como cross. Já matei o iniciante, agora eu vou matar o boss. Tá entendendo o anormal? Como se você fosse o cara que é o rugal. Cê não entendeu que eu uso a voz. Abraça ele mesmo e a duplinha derrotada por Kairos. Não. Entendeu? Eu vou chegando aqui na picadilha. E um lobo alfa sempre lembra da matilha. O Thais é minha versão, level 1. Então agora não é batalha de rime, casos de família. Pra você vai virar, você falou de surra. Então o Mota chega aqui e te esmurra. Apanho pra depressão e pra ansiedade na mente. Eu tomo a surra de mim mesmo diariamente. Não é você que vai me assassinar. Não é você que vai vir querer me surrar. Porque se é vulcão, eu sou um monte Vesúvio. E rimas são as lábias, pode esperar o dilúvio. O que então você? E agora eu pego, e mais um proceder. Então agora a galera do pistão vai ser mais sensacional. Vou metrificar você, vai virar estátua de sal. Talvez! Último round da noite, certo? Não. Tem que puxar esse, puxa dois. Então vai, Jimmy, vai. É você, vem. Meu mano, sumiu. Pega o que sou. Tem fim, tem fé. Vai ficar no pé. Vai ficar no pé. Pega o que sou.
Sem contagem. Aê, depressão, você tá me ouvindo? Quantos de nós que você já matou? Quantos de nós que você assassinou? Quantos de nós você vivenciou? Eu lembro bem, quarto escuro, o dia em que você me chamou. Só que aí o cara rimou e acordou. A depressão que se matou. Eu vim mostrar o quanto eu sou diferente. Eu vim mostrar que eu vim me arrepiar. Eu vim mostrar que não rimo na sua vertente. CR a City do trap, por isso que eu vivi no mangue. CR a City do trap, só que o boom bap reside em meu sangue. Depressão, eu já conversei contigo. Muitas vezes eu corria mais perigo. Eu olhava os caras, chamava eu de gordo. As minas falavam que queria namorado, não amigo. Era isso que ela falava. Então eu parei de hipocrisia e comecei a vomitar a depressão. E ela foi embora junto com a minha bulimia. E eu nunca mais parei. Eu sempre continuei. É mais um motivo, tá? Porque nós somos reis. E não adianta, meu mano, porque esse reinado é nosso, a reveria. Essa primeira monarquia que vive em conjunto com a democracia. É. A depressão fez eu olhar no espelho e enxergar um inimigo. A depressão fez eu olhar uma gilete e ver aquilo era perigo. Eu era preto, do cabelo crespo, as minas me chamavam de amigo. Hoje em dia elas falam na batalha, caralho, cara, esse time é uma foto comigo. E as minas me olhavam, falavam no propósito, você é bonito, só que de rosto é foda. Então agora, meu mano, agora eu faço verso que dá me desgosto. Porque depois que elas viram eu rimando, o gosto do desgosto elas queriam provar. Então agora sim, que no fim do gordinho, certeza elas vão se esbaldar, é. Elas vão se esbaldar. Eu também vivi dentro do imposto. Eu também sou um negro que sofre com isso. Também era bonito de rosto. Eles também sexualizaram essa vida, por isso eu vim do gueto. Lindo nessa, o Michael B. Jordan é todo homem que nasceu preto. Isso é foda, meu irmão. Mas isso te corta tipo uma navalha. Porque inclusive, mano, esse corre é sua e ninguém te ataca por isso nessas batalhas. Minha rima então agora é reveria. Eu não paro esse corre todo dia. Eu só vou parar de rimar o mestre 36 e vai voltar quando tiver rima de gordofobia. Rima de gordofobia. Ninguém atacou isso na batalha. Calma, nota. Foi nesse momento que eu enxerguei sua falha. Não atacaram na batalha. Tudo bem, mota, isso é verdade. Não atacaram perante a batalha, mas atacaram lá na sociedade. Você não assistiu a batalha primeira, segunda, terceira, fase e ouvi. A mesma coisa, chamavam de gordo porque não há argumento para debater no free. Então agora que eu faço minha rima do improvisado, e eu mostrei todo o ódio que os gordofóbicos tinham de mim, vou ter 300 mais pesado. Eu vou ter 300 mais pesado. É, tudo bem, esse é o cinismo. Porque eu também sofri na batalha. O capo não foi de racismo, mas todo dia a gente sofre essa fita. Olhei o racista e mandei tomar no cu. Quando os racistas me chamaram de macaco, eu me mostrei ser um mestre do Kung Fu. Você é um mestre do Kung Fu, um aluno competente, um menino consciente. Só não esquece na batalha que eu não sou o mestre Splinter, mas o mestre Wu, quem tá aqui na sua frente. Isso você não entende. Rima que você não compreendeu, mestre Hugen, do mesmo jeito eu sou tartaruga. Ensinei seu mestre, você se fudeu. E aí? Hoje é a volta do calçadão, eu vou agir diferente, mano. Hoje é a volta do calçadão, eu vou agir diferente. Eu vou agir diferente, olha aqui, eu vou agir diferente. Olha aqui, de vez de barulho. A gente vai fazer um minuto de silêncio contra toda homofobia, contra toda gordofobia, contra todo preconceito com quem é de quebrada e contra todo racismo. Pode contar aí, parça, conta aí. É um minuto de silêncio, depois desse um minuto, a gente vai fazer barulho pra caralho. O rap é mais que isso. Eu tô descalço nessa porra. O rap é mais que isso. Com a mão pro alto.
Aí, é isso. Voto na melhor rima, certo? Aí, barulhos pra quem curtiu as rimas de Caio! Diferentemente, Caldeirão! Barulhos, barulhos pro Vota! Aí, uma mão só! Pra quem curtiu as rimas de Kairos, uma mão só. Uma mão só. Levantou pra um, não levanta pra outro. Vamos olhar aqui em cima, mano, pra não ter erro, parça. Vamos olhar aqui em cima, calma, mano. Levantou pra um, não levanta pra outro. Pra quem que foi, Biel? Kairos. É isso, eu tô olhando. Calma aí, eu vou olhar aqui da hora. Bota pra um só, parça. O bagulho é muito mais que isso, mano. É hip hop, mano. Foda-se quem ganhou, mano. Esses caras vão ter oportunidade de novo. É só isso, só bota quem ganhou, mano. É isso, eu tô olhando, eu não vou contar. Até agora eu não vou contar. Abaixou. Pode baixar. Uma mão só. Uma mão só pra quem curtiu as rimas de Mota. Uma mão só pra quem curtiu as rimas é de isso. Mota. É isso. Pode baixar. Fica em paz. É isso. Palmas pra Natália. Palmas pra Natália. Aí. Levanta só uma mão e segura pro Mota, que eu vou contar. Só uma mão, daqui de cima. Uma, duas, três, quatro, cinco. Segura da faixada. Incrível. Moda, gostoso. Vocês fizeram minha boca. Você é louco, irmão. Nunca fiz tanta atividade física numa batalha. Rolou o back e pano pra quem quer. O cardio tá apago. Deu 64 mãos. 64 mãos pro Mota. Barulho pro Mota aí, Caldeirão. 64 mãos pro Mota. Ele é foda mesmo, faz tempo que ele é. Agora levanta só uma mão e segura pro cara que é tão foda igual, pro Kairos. Só uma mão. É isso. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Mas eu vou descontar tudo, eu não consigo, tá, Carol? Meu coração passa no dois, hein? Dive já fora do meio, já os dois. Calma, emociona não. Não vai dar, você é mão pra caralho. Eu faço, né? E aí, Caldeirão? Os dois caras é foda pra caralho. Mas essa folhinha que eu fiz, cadê a folhinha? A folhinha atrapalhada. Atrapalhada, Kairos. Que você lembrou que foi atrapalhada. Isso significa que você tá prestando atenção na porra do bagulho. É, primeira vez. Antes de qualquer fita, Greco, vem aqui, você. Greco, você é foda. Entrega essa porra, que essa porra é lá do Ponte Alta, caralho. Fala aí. Kairos, grande campeão! Kairos, grande campeão da noite! Calma, calma. Lá no aniversário, quem colou no aniversário, levanta a mão. Mas a galera não colou, né? Lá no aniversário, quando a gente anunciou, foi o maior grito da noite. E agora tem que ser o maior grito da noite. Vem com nós, carai. Puta que eu pariu! O Caldeirão é a melhor vibe do Brasil. Puta que eu pariu! Levanta! Do campeão, Cauê, coloca o melhor que você tem aí na bala. O melhor. Bumbep, um bumbep. É o melhor, melhor. Vários beats é brabo. Aquele de 10 pra meia-noite. Eu tô em Exas. Presta atenção no freestyle do campeão, mano. Nós já tá fudido pra ir embora já. Presta atenção.
Você é monstro, mano. Você tem que tá com nós, parça. Você tá com nós e da primeira. Você é o primeiro campeão, porra. Solta o bumbé aí, solta o bumbé aí. Arrasta essa porra no meio aí, dá metade pro moto, hein? É zoeira, Aí, vamos pra cima. Vamos pra cima, clube fechado. Então vem. De resistência, certo? Vamos pra cima. Aí. Aí. É muito foda pra mim ser o campeão hoje da estudante. Quantos dias eu não sonhei isso? Quantas vezes eu perdi batalhas antes? Hoje em dia na internet, acho que não aguenta bebe leite. Quando você é campeão, abraço da hora. Mas quando você perde, sempre tá com hate. Eu fico tentando entender o porquê do público ser assim. Talvez seja algo com o mundo, ou talvez seja algo a mim. Eu não sei se é algo comigo, eu não sei se sou eu que errei, eu não sei. Mas eu sei que quando eu coloquei, o sentimento é de que eu sou um rei. Nessas ruas eu me sinto um rei. Eu pisei hoje no caldeirão, eu pisei hoje no calçadão. Minhas vozes dizendo não, sempre disseram que eu não ia conseguir. Por isso que é uma bosta, essas vozes falando comigo, mas não aguentaram um round de resposta que eu mandei. Eu falei que um dia eu ia conseguir. Hoje eu tenho duas estudantes no meu nome e eu deixei todo o meu sangue aqui. Antes de ser o cara campeão, antes de ver você levantar a mão, eu falei tantas vezes daqui, nessa porra desse calçadão. Fui embora com a frustração, hoje eu vou embora com uma folhinha. É minha melhor companhia. E eu sei que o que tá aqui dentro é pura, pura poesia. Eu disse que ia pôr o coração onde eu fosse, eu não sou cardiologista. Eu já disse que eu quero fazer isso aqui, quero correr nessas pistas. Eu disse que eu ia buscar, eu disse que eu ia correr. Nada no mundo pode me parar, a não ser você, eu mesmo, conversando comigo, meu maior inimigo. Por isso que, quando eu falo, eu digo, eu sei que o que eu falo às vezes é uma resposta pro dia de ontem. Eu sei que eu falo, eu tenho que correr, mas faço história e deixo que eles contem. Eu sei que eu tenho que ter a minha própria autoestima. Eu sei que eu tenho que olhar pro destino e fazer ele virar sina. Eu tenho que gostar do que eu rimo. Eu tenho que ficar com a mão pra cima. Mas eu falar que eu sou foda é igual rimar e gritar pra minha própria rima. Eu não quero fazer isso. Eu quero escutar esses caras falando, vendo quanto a gente tá correndo, quanto que a gente tá se amando, porra. Eu amo os moleque que tão comigo, que aqui jaz, Vicky, Vi, Greco, Fauzi, todos moleque, Mota e o Tais, tipos demais. Os moleque tão rimando, porra, tamo fazendo e deixando orgulhoso. Tartaruga, o legado tá feito, hoje quem rima é os cinco furiosos, porra. Tamo certeiro dessa porra, mano, e vamos deixar pro melhor. Vamos deixar isso aqui pra alguém foda, vamos deixar isso pros menores. Assim como deixaram pra mim, meu papel é não ser o pior. Meu papel é pegar o reinado que deram pra mim e entregar 10 vezes melhor. Pro próximo rei, pra aquele que vai ser o meu sucessor. Pra aquele que vai escutar o que eu digo, como um MC, talvez como um pastor. Talvez como um bandista, ou talvez como um cara ralé. Não importa como você vai me escutar, adquira pra você, use sua fé. Não importa como vou rimar, não importa aquilo que eu vou falar. O que importa é como você vai escutar, o que importa é como você vai interpretar. O que importa é como você vai me escutar, como vai voltar pra sua casa, como você vai voar. Eu não podia voar e o freestyle me deu essas asas. Tipo, quando que eu imaginei que eu ia colar aqui no centro, onde eu trampava, não era valorizado. Valorizado, hoje eu tô no movimento. Quem diria? No telemarketing eu tava ligando, mas eu rimava e ninguém tava ligando. Hoje tem 80 pessoas me escutando ao meu redor. E eu sei bem que talvez amanhã não me escute. Eu sei bem que talvez seja pra quem eles mais curte. Mas eu sempre peço pra vocês que escutem as rimas com coração, que votem pra quem realmente ganhou. E não faça uma panela não. Os caras tão falando que Guarulhos é panelado, os caras de São Paulo não encostam. Mas é foda quando esse fardo não é o que tá nas costas. Porque a gente cola na outras batalhas e também perde. E eu não vi nenhum guarulhense chorando. Porra, eu não vi nenhum chorando. Mas eu vou ver vários deles lá na OPDA há 8 anos. Tipo o Breno, o Jota. Tipo o Derek, o Mota.
Tipo os moleque de Guarulhos que nunca foram idiota. Nunca vamos fechar essa porra. Não entendeu que eu faço barulho? Aê, na BDA 9 anos. Pode ter certeza que vai ter outro da geração de Guarulhos. Pode ser eu e você. Eu e você, eu e você. Digamos que nós sejamos nós mesmos. Não o próximo Benos ou JP. Não, eu falei que ia fazer isso. O nosso sonho não vai vir a cemitério. Eles querem passar um reinado, mas nós temos que construir nosso próprio império. E não deixar que entreguem nada de mão beijada nas nossas mãos. Eu quero que a gente faça de coração, que não entregue nada vão. Não entregue nada vão. Faço rap, essa é a viagem, sem rap de massagem. Quero muito barulho, pra quem entendeu as mensagens. Posso mandar um. Se você também tivesse, pode mandar depois desse, Lash, que eu vou mandar. Se você tivesse tomado uma surra, você não tava em pé, caralho. Você tá em pé pra caralho. Você é foda. Você tomou surra, é o caralho. Você é foda, caralho. Barulho pro Kairos aí nessa porra, tio. Rima mesmo, mano. Rima mesmo, caralho. Aí, não precisa colocar beat, não. Pode tirar, pode tirar. Pode deixar sem beat. Família, eu vou ser mais sucinto, eu não consigo fazer tanto tempo de freestyle porque eu tô enferrujado, certo? Mas é o seguinte, eu me lembro tipo uma visão, o começo do caldeirão. Vi vários rostos, vi uma multidão, mas o que deu pra perceber em mim, eu posso dizer, só lembro de dois rostos, hoje sou o Peixe e o GV. Que tava lá, você viu como é rotativo? Mas a gente tava aqui pra continuar o ciclo, pra trazer rima pra você, pra trazer alma pra você, pra trazer tudo pra você. E às vezes nem recebeu o abraço de um amigo. Às vezes a gente perde, fala que foi roubado, foda-se, irmão. Eu digo a reveria, porque não adianta, você pode perder roubado, mas a vitória vai vir um dia. O sol nasce pra todos. Isso eu digo a reveria. Igual um relógio quebrado, pelo menos tá certo duas vezes no dia. Você também pode tá. E eu tô mais ligeiro, mostrando do meu coração um sentimento verdadeiro. E eu sempre vou tá aqui, essa é que é a minha raiz. É o mestre Wilgen, vocês vão passar e eu vou escolher outro dragão guerreiro. É isso, família, tamo junto. E eu sigo o cinto verdadeiro. Quando a gente começou nessa porra, a gente era simples guerrilheiro. Mas hoje nós está aqui, fazendo um tumulto nessa praça. Sabe o que é muito louco? Nessa porra pegar fogo um dia, teve que botar uma brasa. E quem botou, mano, eu não sei quem foi. Eu só sei, mano, quem vai chegar depois. Hoje, mano, foi o Kairos que saiu campeão depois de uma semana depois. Que o moleque, mano, passou uma situação meio difícil. Mas tá suave, mano. Fica em paz, Kairos. Ó, o Greco te abaçando. Isso é ossos do ofício. Isso é luta, porra. Sistema filha da puta. Eu quero que se foda essa porra. Que continua, mano, é a nossa luta. É mão pro alto. Punho cerrado. Por isso que eu sigo nessa sessão. Faz barulho nessa porra. Calçada sagrada. Essa porra é o caldeirão. Sempre foi e sempre vai ser. Barulho pra nós aí, caldeirão! Chega!